Hoje eu vou te mostrar como é que eu faço esses combustíveis sólidos. Então, esse aqui é um tipo, esse aqui é outro, mas ambos têm a mesma funcionalidade. Funciona da mesma forma. Já cortei um pedacinho aqui, deixa eu separar. Tem que dar uma escamada nele com a faca, com alguma coisa para poder soltar um pouquinho as fibras. Quanto mais bagunçar ele aqui um pouquinho, melhor. Vai acender mais fácil. Vamos lá. Aí está aceso. Aqui eu vou ter uma combustão de mais ou menos aqui uns 6, 7 minutos. É claro que a chama vai intensificar um pouquinho, vai aumentar um pouquinho à medida que ela for englobando aqui a matéria do combustível. Mas desse jeito aqui, botando um tripézinho com o porta-panelinha, colocou a panela em cima, eu tenho duas pedrinhas aqui do lado, isso aqui já está esquentando o caneco, então se botar numa fogueira ele já vai acendendo aos poucos. Isso aqui vai ter uma combustão de mais ou menos uns 6 a 7 minutos mais ou menos. O que iremos precisar para fazer esse combustível sólido? Pó de serra, tem gente que chama de serragem, né? Eu assim, prefiro fazer com ela bem fina assim. Tem uns que gostam de fazer com aquela mais grossa, mas aquela eu acho que queima muito rápido. Assim ela dá menos porosidade, menos partes abertas ali onde fica oxigênio ali, fica ar, né? Assim ela fica mais compactada, então eu gosto dela mais fininha assim. Algodão, eu vou precisar de algodão, onde a gente vai tirar só uma tirinha. Esse algodão é primordial, esse aqui é muito importante, vocês vão entender isso só no final do vídeo. Algodão. Vaselina, pode ser feito também sem vaselina, depois eu vou mostrar o que eu faço sem vaselina. Mas a vaselina, ela, no final do vídeo vocês vão entender que ela também é muito legal. Uma vasilha, aqui eu estou usando uma vasilha de milho, quer dizer, milho verde, 280 gramas. Isso aqui é para a gente derreter a parafina, pode ser vela velha, né? Ou então pode ser aquelas parafinas que a gente compra para fazer artesanato. Isso aqui era uma vela daquela de 7 dias. Aí ela, por dentro dela é engraçado que vem umas velinhas assim. Mas é daquelas velas. Aí pode ser usado vela comum, que a gente vai derreter nessa vasilha. E a gente precisa de alguma colher, alguma coisa. Essa aqui é uma espátula que vem na lata de tinta, eu tenho aqui. Aí ela me serve muito bem para fazer isso. Vou precisar de uma outra vasilhinha onde eu vou estar misturando a parafina com o pó de serra. E eu preciso de uma forma. Essa forma aqui eu fiz com alumínio, uma laminazinha de alumínio, esses alumínio de rufo. Mas pode ser feito até com latinha essas latinhas de refrigerante, fica bem molinha, mas dá para fazer. Se fazer com cuidado ali, dá para fazer. Ou então, eu já fiz também, eu peguei uma tábua, um pedacinho de madeira, de tábua, aí com duas ripinhas, parafusei as duas ripinhas, uma de cada lado, assim, ficou uma ripinha de cada lado. Aí eu utilizei como molde. Aí depois eu desparafusei, tirei, aí consegui tirar a peça inteira, o bloquinho inteiro. Então, mas aqui, ó, isso aqui, qualquer material de construção vende essas, só perguntar alumínio para rufo. Aí eles vendem lá, eu acho que é de meio metro,
Não é muito caro não esse aqui, mas esse aqui, às vezes, numa obra você encontra esse aqui. Caso não encontre, pode ser cortado com tesouro, uma lata dessa aqui, ó, cortar e dobrar ela, também funciona. Ou então, um pedaço de cano, pega esses canos de esgoto, cano de 40, serra ali uns 20 centímetros mais ou menos, aí corta ele, deixa eu ver aqui, pior que eu não tenho nenhum pedacinho de cano aqui, eu lembrei que agora, aqui tem um pedacinho de cano aqui, ó, opa, aqui, pega um pedacinho de cano, de uns 20 centímetros, dá um palmo mais ou menos, isso aqui deve ter uns 15 centímetros, eu acho. Depois faz um cortezinho nele aqui, ó, aí esquenta ele abre um pouquinho, vai ficar como se fosse uma letra U assim. Aí dá pra você fazer nele também. Mas eu prefiro ela quadradinha. Isso aqui com cano ela é um pouquinho mais difícil de trabalhar, eu acho. Mas isso aqui, ela quadradinha, fica perfeito, do jeito que eu preciso. Então, deixa eu ver se eu estou esquecendo de mais alguma coisa. Não, o princípio é isso. Ah, falei precisar da vaselina, né? Eu acho que é só isso mesmo. Então, vamos lá para o processo de confecção desse... Oh, meu Deus, fugiu a palavra. Desse combustível sólido. Ah, tá. Outra coisa que eu estava esquecendo. Eu preciso de esquentar, derreter, né? Eu poderia derreter no fogão? Poderia, mas aí a mulher ia brigar e melhor evitar a fadiga, né? Então eu vou usar meu fogãozinho a álcool aqui, minha espiriteira, e vai ser isso aqui. Então, vamos lá. Vamos derreter essa... um pouquinho de álcool aqui no meu fogãozinho. Ah, para quem não conhece, esse fogareirozinho, eu tenho um videozinho aí ensinando a fazer dele. Pode procurar aí no canal que vocês vão encontrar. Esse é um frasco de desodorante, esse desodorante spray. E por dentro ele tem duas paredes. Não dá para perceber direito aqui, mas ele tem duas paredes. Ele por dentro é um alumínio que a gente encontra dentro das lâmpadas de LED. Se tiver uma lâmpada queimada aí, mas você assiste o vídeo lá que vocês vão ver que é muito interessante esse fogão, muito levinho. Então vamos lá. Tá pouquinho que não vou precisar de muito fogo aqui não. Vou tirar o álcool de perto. Deixa eu pegar uma quantidade aqui razoável já de pó de serra. Vou tirar esse excesso. Acendeu. Tomar muito cuidado com se vocês forem usar espiriteira, que o fogo no álcool ele quase não é visto, ó. Quase não dá pra ver, ó. Depois que ele acende, legal que você vê. Esse aqui ele demora um pouquinho até ele acender os furinhos laterais, aí o do centro apaga. Mas esse foguinho já vai dar pra ir derretendo a parafina. Pra acelerar o derretimento, vou quebrar ele em pedaços pequenos. A primeira queima da parafina, ela sempre levanta a fumacinha. Uma coisa interessante também é ter um alicate, alguma pega para poder mexer nessa vasilhinha, né? Eu tenho esse bico de papagaio sem vergonha, tem outros alicates aqui, mas esse aqui fica melhor, que ele tem uma curvatura melhor de mexer. Eu até tenho um pegador de panela que eu utilizo para acampar, mas ele não está muito à mão agora não, tá mais mexer, mais sacudir ele vai. Olha lá o fogãozinho como é que funciona. Deixa ele esquentar um pouquinho. Sai uma fumacinha meio chata, viu? Gente, esse tipo de combustível, ele empreiteia a panela um pouquinho. Mas assim, é melhor empreitear a panela do que você ficar na mão sem nada, né? Então esse tipo de combustível eu falo muito assim, que ele é o plano B. Eu sempre falo, todo acampamento que você fizer, tenha um plano B para tudo. Ah, eu levei um saco de dormir, beleza, mas leva uma mantazinha, alguma coisa a mais, porque às vezes o frio pode ser acima daquilo que você esperava.
E aí complica a situação. A água leva sempre a mais. Ah, purificador de água, eu tenho um filtro. Ah, o filtro pode dar defeito, leva um purificador químico. Sempre tenha um plano B. Ah, eu levo as garrafinhas, leva uma bolsinha dessas bolsinhas de hidratação, por mais que esteja vazia, mas leva ela. Você pode perder uma garrafinha, pode quebrar e acontece muita coisa. Sempre tenha um plano B. Isso eu aprendi no meu tempo de quartel, sempre tenha um plano B para tudo. Aqui já derreteu, aqui ó, já está derretido. Esse fogo eu posso até... Derreteu, não tem uma ainda durinha lá. Posso até apagar esse fogo que ele... O que eu vou fazer aqui agora? Eu poderia ter adiantado, né? Poderia ter adiantado esse processo que eu vou fazer aqui agora. Deixa eu tirar essa quente. Afastar um pouquinho do canto. Poderia ter aumentado a tesourinha. Esqueci de falar que a gente ia precisar também. Cortar uma tira. Mais ou menos aqui, ó, 1 centímetro nesse algodão. Esse algodão é daquele que a gente compra em rolo. Aí o papel que ele se encontrava, despedaçou tudo aqui, como ele fica, ó. Ele fica mais ou menos na grossura do dedinho. Aí, o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar ele aqui no cantinho, ó. Em um desses cantinhos aqui, ó. Vocês vão entender o funcionamento desse algodão lá no final do vídeo, onde eu vou estar fazendo o teste, e é lá que vocês vão entender a importância desse algodão. Mas deixa eu cortar mais um pedacinho para me emendar. Não sei se a quantidade de parafina que eu tenho ali não vai dar para fazer tudo, mas o que acontece? Isso aqui eu vou pegar um cantinho desse e vou dar um fiozinho, ó, um fiozinho, dá pra ver, ó, um fiozinho de, olha lá, um fiozinho de vaselina, passar de fora a fora, apesar de eu não sei se o produto, se a cera, oh meu Deus, como eu tô errando nas palavras, não sei se a vela ali, se a parafina vai ser o suficiente, mas vou passar em tudo. É só um fiozinho no canto, ó. Não precisa ser em todos os lados, porque é só onde vai ficar encostado o algodão. Aí, encosto o algodão lá, travo ele ali naquela vaselina. Vou pegar mais um pedacinho aqui. Travo a vaselina. Então tá travadinha ali na vaselina. Então é meio complicado eu tá filmando. Eu travei o celular aqui, mas filmando e fazendo ao mesmo tempo. Toda hora eu tenho que ficar vendo se eu tô com a câmera centralizada. Agora é que são elas. Eu posso dar um fiozinho também posso dar um fiozinho de parafina aqui nesse, dá umas gotinhas. Como se tivesse uma colherzinha, eu não lembrei disso. Pronto. Já é o suficiente. Agora nós vamos fazer a mistura, tá? Do pó de serra. Vamos pegar aqui. Vou dar uma fervidinha na hora que coloca, para ver se é o suficiente. Aqui.
Nessa hora a parafina tá bem quente ainda. Mas à medida que eu for mexendo aqui, ela vai dando uma esfriadazinha. Já, agora fica ruim de botar a mão, né? Mas à medida que for mexendo e passando o tempo, ela vai dando uma esfriada. Daqui a pouco já dá até pra botar a mão nela ainda. Já até dá, mas ainda tá um pouquinho quente. Eu vou colocar tudo, eu vou adicionando mais pó de serra. Misturar bastante primeiro. Agora esquentou a vasilha. Agora eu vou acrescentando. Tem um pedaço grande aqui. Esse fogãozinho eu posso até tirar daqui agora, que já esfriou. Tá me atrapalhando. Aqui. Olha lá. Dá para colocar um pouquinho mais ainda. Não posso errar a mão, senão ele fica muito farofento depois. Aí ela espedaça muito fácil. Não posso vacilar nisso. Tá vendo que ela tá tipo uma farofa? Ó. Mas ainda tá quente, tá bem quente aqui. Tá dando pra colocar a mão, mas tá quase no limite de não poder colocar a mão. Não aguentar. Misturar bem, tem umas partes que ainda não tá bem úmida daquela primeira mistura. E aqui eu botei a segunda leva que eu botei de pó de serra, ela não misturou bem. Já tá chegando no ponto. Aí, agora é que são elas. Agora a gente vai chegar aqui e acomodar esse pó de serra com parafina aqui em cima. Vou fazendo do canto para lateral, para frente lá, para aquela ponta, que a quantidade não vai dar para fazer a bandejinha toda. Aperta, soca bastante, bastante. Quanto mais compactado ficar, melhor, porque ela não vai ficar dissolvendo depois de pronta. Se não fizer isso aqui, não apertar bem, depois de pronta ela fica esfarelando todinho. Depois eu junto esse que tá caindo, injeta aqui dentro também. Minha iluminação aqui não é 100%, vocês me perdoam por isso. Mas eu trabalho com o que eu tenho. Eu quero fazer uma hora eu quero montar um estúdiozinho melhor para filmar. Mas por enquanto as condições não me permitem. É isso aí. Agora é socar o máximo possível. Pode ver que às vezes quando eu aperto a vaselina, ela chega a pular um pouquinho para cima ainda. Dá uma esfregada. Pra cá tem que puxar para dentro, porque não vai dar para fazer tudo, porque esse pedacinho fica para próxima. Quando dá essa esfregadinha, que aí ela não fica as pontinhas quebrando, né? Quando tem a vasilhinha que é fechada dos dois lados, você vai compactando, ela evita de ficar quebrando essas pontinhas aqui. Mas vamos ver o que dá aqui. Do jeito que tá aqui tá bom. Agora é só esperar esfriar. Só esperar esfriar e desmoldar. Esse daqui não dá para aproveitar, que ele já esfriou bastante. Tá muito na poeira, né? Deixa eu fechar esse aqui. Agora
É só... Deixa eu dar a limpeza aqui. Fazer refúgio. Agora é só esperar esfriar. Daqui a pouco eu volto para mostrar o final e o teste para vocês verem o porquê daquele algodão. Para mim vai demorar um pouquinho, mas para vocês vai ser rapidinho. Espera aí. 2000 anos depois. Prontinho. Estamos aí com ele já resfriado. E tá aí como é que ficou, ó. Agora nós vamos desmoldar. Eu trouxe aqui para minha mesa, sentar um pouquinho, com as costas um pouquinho doendo, bem. Aí vamos desmoldar. Deixa eu trouxer a serrinha aqui só para mim. Acho que vai ser fácil. Tá fácil. Isso aqui na parte de baixo do algodão aqui. Não tá saindo. Ih, saiu. Saiu facinho, ó. Facinho. Essa parte aqui sobrou porque eu não tinha. Não fiz a massa suficiente para fazer ele por inteiro, aquela forma, né? Depois eu aproveito. E é isso aqui, ó. O algodão fica um pouquinho mole aqui nessa parte, mas foi intencional. Isso aqui eu pego, boto na sacolinha, guardo e levo isso desse jeito. Na hora que eu precisar, eu vou com a faca, com a serrinha. Sempre carrego uma serrinha dessa, mas a faca também dá. Corta um pedacinho suficiente lá que você queira. Ó, um pedaço desse de mais ou menos 2 dedos, ele queima mais ou menos uns 7 minutos. É o suficiente para ferver uma água para fazer um café. Se quiser um pouquinho mais, quero cozinhar um ovo de 10 a 12 minutos, corta um pouquinho maior. Você vai aprendendo aí o tamanho dele conforme o tempo, assim, você vai se adaptando. Mas o que acontece? Tem outros aqui que eu já tinha feito. Esse aqui já está guardado há um tempo já. Esse aqui eu não coloquei a vaselina. Esse aqui eu só umedeci o algodão com a parafina. Você pode ver que ele está bem branquinho, tá igual uma vela mesmo aqui. Mas é o algodão. Mas ele também tem como utilizar da mesma forma. Tem esses aqui também, que esse aqui já tem mais tempo que eu fiz dentro de um cano. Esse aqui não coloquei algodão. Então, para você acender, ele é um pouquinho mais demorado. Vocês vão ver daqui a pouco o porquê do algodão. Esse aqui já tem algodão, só que ele é ruim de fazer dentro do cano com algodão desse jeito. Uns aqui que tem algodão, outros que não. Esse aqui não. Eu fiz vários, eu sempre carrego isso aqui. Isso aqui para acender uma churrasqueira não tem coisa melhor. Só fica enrolando papel higiênico com óleo, bota lá aquele negócio todinho. Isso aqui se acende um desse, bota um em cada canto na churrasqueira ali. Isso aqui fica queimando durante um tempão, acende a churrasqueira com a beleza. Esses aqui eu sempre carrego também. Por que que eu falo sobre você ter sempre um plano B? O que acontece? Eu já tive situações, eu falo sempre nos meus vídeos, eu detesto aquele fogãozinho a gás, de refil de gás. Aquilo ali é difícil de se encontrar, é caro pra caramba. Quando você está viajando, aquilo ali, você passa por cidades e cidades, aquilo ali acaba e você não acha na próxima cidade que você está viajando. É assim, eu não gosto, sinceramente eu não gosto muito daquilo. Eu tenho um fogão, quem me segue sabe, já viu no canal aí o vídeo. Eu tenho um fogão multicombustível, que é gasolina, você pode usar gasolina, álcool, diesel, você só troca o giglezinho, aquele biquinho lá que gaseifica o combustível. Eu utilizo aquele, é um pouquinho pesado, mas é melhor, eu acho melhor. Aquele ali é pesado porque você bota o combustível ali dentro e ele é o peso do combustível, o peso do álcool ou gasolina. Por exemplo, igual eu vejo muita gente viajando aí nos Andes, viajando na Patagônia. Na Patagônia ainda a Argentina cultural lá, negócio de acampamento. Então lá você encontra essas botijinhas com mais facilidade. Mas você sobe para os Andes, ali sobe para Bolívia, para Peru, para esse lugar aí. Sempre apesar de eu não ter viajado, eu acompanho muitos viajantes ali. E eles têm essa dificuldade de encontrar, porque não é qualquer lugar que você encontra aquelas botijinhas. Então, eu prefiro o espiriteira. Espiriteira você encontra álcool em qualquer lugar. Eu tenho um fogão multicombustível também, que você usa gasolina. Gasolina, em qualquer lugar você encontra gasolina. Ou álcool. Álcool é um pouquinho mais difícil em alguns lugares, mas álcool é mais cultural no Brasil mesmo.
Mas o que acontece? Vai ter casos que você pode acontecer de quebrar seu fogão, se entupir, acontecer alguma coisa e você não tem um plano B. E aí? Vocês vão comer o quê? Cru? Vai comer coisa não cozida? E às vezes até congelado, porque dependendo do lugar que os caras viajam para fora. Mas vamos falar de nós aqui do Brasil. O que acontece? O cara de repente perde o fogão, vai fazer o quê? Como é que vai fazer? Lenha, né? Seria um improviso ali, 2 pedrinhas, é coisa de sobrevivência. E para acender fogo, essa história de pauzinho, esquece. Nossa Mata Atlântica é muito úmido. Para acender, eu já acendi, eu sou ex-militar, a gente aprendeu a fazer isso tudo, mas não é fácil, é difícil pra caramba. Isso aqui, gente, ó, qualquer fagulhazinho que você encostar aqui, ele acende. Esse aqui é um pouquinho mais difícil, mas acende também. Com a pederneira você acende esse aqui. Agora vamos para o teste propriamente dito. Eu vou ficar em pé aqui, só para mostrar. Deixa eu tirar essa cadeira, esse trambolho dessa cadeira aqui, que eu pendurei algumas coisas nela. Essa pederneira aqui, eu peguei a mais simplesinha, mas é uma da Coleman. Então a área de ignição aqui, a área que faz a fagulha, opa, ó, ela é bem pequenininha. Eu tenho uma outra ali que é bem mais grossa, bem mais potente, faz grande pra caramba. Eu peguei essa aqui para mostrar como com pederneirazinha simples você consegue acender qualquer fogueira. Acender isso aqui, né? Deixa eu cortar aqui. Ele é um pouquinho difícil de cortar aqui agora porque na serrinha, né? Com a faca, eu boto a faca aqui e dou uma pancada. Aqui. O que acontece? Um dos melhores iscas para acender uma fogueira é algodão com parafina ou algodão com vaselina. Algodão com vaselina é melhor ainda. Na realidade, o algodão, apenas o algodão, ele é um dos melhores, uma das melhores iscas. Só que eles botam ou vaselina ou parafina, por quê? Para poder impermeabilizar ele. Além de que a parafina e a vaselina é combustível. Mas é mais para servir como impermeabilizante do que propriamente produto de queima. Porque o algodão é um dos... Para você ter ideia, algodão é uma das cargas mais perigosas de caminhoneiro transportar. O algodão, eu vi um caminhoneiro explicando que o algodão tem até tem que ter um aparato lá para poder não ter energia estática, ter um negócio de ter um aterramento. É um troço meio complicado, que qualquer fagulha incendeia uma carga de algodão. Pra você ter ideia, é muito perigoso. Depois vou fazer um pedacinho de algodão para você ver como é que é uma fagulha de algodão. Mas aqui vamos no processo aqui. Deixa eu ver como é que ela tá. Essa serrinha que eu botei aqui, ela tá eu passei, eu acabei sujando ela com parafina, tem hora que ela não... Vamos lá, vamos ver se pega. Vou pegar aqui. Opa, ó. Já acendeu. E isso aqui, o algodão começou a primeira queima. Essa queima vai passar para o pó de serra com a parafina. E aí, pode contar que esse pedacinho aqui vai ficar queimando durante os seus 7 minutos, mais ou menos. Ou até mais. Se quiser aumentar a chama, botar uns 3 ou 4 aqui, bota o fogãozinho. Cadê? Deixa eu pegar o... Coloco uma grelhazinha. Posso colocar mais um pedacinho, até um desse que não tem o fiozinho de ignição dele, né? Acendo ela aqui, boto ela aqui para acender. Eu não vou acender aqui agora, mas posso botar aqui, boto um caneco com água fervendo aqui. Eu tenho água, deixa eu sentar, senão vai ficar muito alto aqui. Vocês não estão vendo meu rosto lindo. Esse galã de novela aqui, Deus me livre. Nem gosto de novela. Aí. Aqui eu posso botar um caneco aqui, ferver uma água. O que acontece? Vai dar fuligem na panela? Vai. Não vou mentir, isso aqui vai dar fuligem na panela. Você pode ver que é um fogo amarelo. Daqui a pouco eu vou ter que apagar para não queimar a madeira aqui.
Ele vai queimar? Vai dar fuligem? Vai. Mas... deixa eu dar um jeito. Vai queimar? Vai dar fuligem na panela? Vai. Mas isso aqui é um plano B. Ou então, não quiser para usar para ferver alguma coisa, pode ser usado para poder acender uma fogueira, alguma coisa assim, beleza. Mas se for utilizar para direto na panela, vai dar fuligem. Mas como eu falei, isso aqui é um plano B. Isso aqui é um socorro. Isso aqui é caso você não tiver o fogão funcionando direito, acabou o combustível, alguma coisa, você tem um socorro. Apesar de que eu já acampei levando isso aqui, não me pesa, isso é super leve, Eu já acendi, já fiz comida com isso aqui. Já fiz aquele sopão mágico, aqueles negócios ali. Falei até marca, não gosto de falar marca. Mas assim, já fiz sopão, já fiz miojo, já cozinhei ovo, já fiz café, utilizando isso aqui. Tava chovendo muito, eu não tinha levado fogareiro, tinha levado fogareiro a lenha, né? Vocês conhecem no meu canal aí, um fogãozinho a lenha que eu fiz, tipo chaminé, ficou top. Tinha levado ele e choveu, molhou as lenhas todas, ficou ruim de acender a fogueira, eu fiz isso aqui. Aí depois eu até peguei, acho que tem um vídeo lá, que eu utilizei ele queimando assim, foi botando a lenha foi evaporando e queimou também, fiz minha jantinha lá. Aí tá aí, ó. Isso aqui fica queimando um tempão. E ele aqui, ó, do jeito que tá, ó, não chegou nem um terço da queima dele ainda, ó. E olha a chama que ele tá levando. Vou pegar um caneco aqui pra mostrar. Deixa eu ver, cadê? Ó, o fogo. Posso subir um pouquinho mais, que espalha melhor no fundo do caneco aqui, ó. Se quiser ferver, esse caneco é de 500 ml. Eu coloquei só um pouquinho, só para poder não deixar ele vazio de tudo, para não queimar a vasilha. Do jeito que tá aqui, ó, com uns 4 a 5 minutos a água tá fervendo. Se eu tiver se encher ele, vamos colocar uns 7 minutos mais ou menos, a água tá fervendo. Então, gente, é isso aí, ó. Se gostou do vídeo, dá um like. Tá começando a fazer aquele barulhinho da queima. Se gostou do vídeo, ó, gostou do vídeo, dá um like. Ajuda a gente aí compartilhando com a galera. Um vídeo simples. Sou fraco nesse negócio de vídeo, mas é o que tem pra hoje. Esse aqui, ó, eu não falei sobre ele, mas esse aqui também é a mesma coisa, ó. Se eu chegar aqui, tá quente. Aqui, ó, encostou, pegou. E esse aqui nem vaselina tem. Deixa eu pegar. Esse aqui, ó, por ele ser apenas na vela, na parafina, ó, você só dá uma beliscadinha nele, ele vai soltar as fibras, tá vendo? Ó, encostou, pegou. Encostou, opa, daqui tá difícil. Ó, pegou. Quanto mais amassar o cantinho dele, amassar e despedaçar assim, ó, a fibra fica toda, ó, encostou, pegou. Vou ver a fumaça que fica depois. Aí, galera, valeu, até a próxima. Fumaça!